Na manhã desta segunda-feira, 11 de novembro, um trágico acidente terminou com a morte de duas pessoas. O acidente aconteceu na altura do quilômetro 373 da rodovia BR-365, no município de Patos de Minas, em Minas Gerais. Além de duas pessoas em óbito, uma terceira pessoa ficou gravemente ferida. No local, uma violenta colisão entre um caminhão carregado de móveis e um veículo Gol. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal, o acidente aconteceu quando o motorista do Gol, que trafegava no sentido Varjão de Minas a Patos de Minas, perdeu o controle do veículo, invadiu a pista contrária e colidiu com o caminhão. Com a força do impacto, duas pessoas morreram na hora. São elas Elvis Rodrigues da Silva, de 28 anos, que era quem conduziu o veículo, e José dos Santos Batista, de 45 anos. A terceira vítima foi encontrada inconsciente. Ela foi socorrida pelo Corpo de Bombeiros e encaminhada ao hospital em estado grave. Atenderam a ocorrência equipes do SAMU, Corpo de Bombeiros, Polícia Rodoviária Federal e a perícia da Polícia Civil. As causas do acidente serão apuradas. Nas redes sociais, familiares e amigos lamentaram a tragédia e prestaram homenagens a Elvis Rodrigues e José dos Santos.